Hoje eu vou dar um pulo lá na Farofa da GK, prestigiar essa minha amiga. É, que tem vindo esses dias todos pra casa da Barra, sabe? Sai, pega o voo dela, vem, minha parceira. Então, estarei lá também, aplaudindo, dando cheiro, apoiando ela, o projeto dela. Ei, na moral, sem resenha, bicho, eu devo ter um trauma de infância muito grande, porque eu consigo ver isso aqui e ficar muito feliz. Você entende? É meu bichinho, meu filho. Sim. Tá ligado? Coisa linda. Liga. Olha, como se fosse minha galera, tá ligado? Tipo, olha, eu vim aqui, né? Vim das malas, aí vim pensando, reflexiva. Aí, pam, pam, cheguei aqui. Aí bateu uma felicidade, sabe? Digo, gente, como se fosse minha galera dizendo assim, ei, a gente tá com você. Fique de boa, a gente tá com você, tá tudo certo. A gente vai pra onde você for. É isso. Oxê, eu amo demais. Tem minha balinha azul. As pantufinhas de... Tudo é presente de vocês, ó. Só brinquedos, eu amo. Até meu ursinho feiozinho tá aqui. Eu gosto dele. Entendeu? Deixa ele aqui. Meu pandinha, as cartinhas, muita coisa. Só Pai Noel. Fala nisso. Eu não uso filtro não, sabia? Ó, sem filtro. Zero filtro. Oxi, pirou, filho. Olha o que a Tato fez pra mim comer. O Grinch. Liga. Não, velho, ela se supera.